Eu era de matéria pura. Aqui no feminismo, e quando a gente fala em matéria pura, a gente só pode pensar em beleza e saúde, bem-estar. E a matéria pura agora está completando 33 anos e a gente quer, assim, ó, desejar muitos Obrigada, mais Carmen. anos para a matéria pura, porque a gente sabe o bem que vocês fazem para as pessoas. Na É o grande verdade, propósito de vocês, né, foram Carmen? 33 anos de dedicação, foi 33 anos de olhar para o outro, foram 33 anos de muito estudo, né? Tudo começando com a dona Sônia, Com né? certeza. A minha mãe, agora eu assumindo, então a coisa foi evoluindo, que nem assim, passei do plástico agora para o papel, para o reciclado, Sim. para coisa mais limpa. Então, foi uma evolução durante esses 30 anos. Mas foram 30 Mas anos de sempre dedicação de ao dedicação outro. e amor, não é? Às pessoas. Isso. E isso que diferencia o trabalho de vocês, A não é, gente sempre Karen? faz com carinho. E É, a eu gente digo, a gente percebe sempre isso. faz, eu sempre faço para o outro como eu queria que minha Com mãe fosse certeza. tratada, como eu queria que meu pai. Isso é maravilhoso e Então, é o que diferencia é o que a vocês do gente faz com mercado, não é? carinho. E assim, gente, para comemorar esses 33 anos, nós vamos começar hoje com a matéria pura aqui no programa, uma série sobre menopausa, que é um verdadeiro presente para nós mulheres, porque é um período onde nós nos sentimos muito vulneráveis, não é? Em todos os sentidos, e a gente se sente muito insegura, E não muitas é? vezes a gente acha que é só com a gente, né, É. Carmen? Ah, isso só acontece comigo. Será que sou só eu que estou passando? E não, na realidade, toda mulher passa por ela. Às vezes com sintomas maiores, com sintomas menores, mas Mas tem todas têm. como, E tem como tratar, e tem é como isso que eu ia amenizar, dizer. né? A matéria pura vai nos trazer, além de falar do assunto, vai nos trazer soluções para nós amenizarmos esses sintomas, não é, Karen? Exatamente. Primeiro vamos começar explicando o que é a menopausa, Claro. né? Vamos lá. A menopausa é a parada total da menstruação. Ah, então eu tô no climatério ou eu tô na menopausa? Tudo depende. Se passou de um ano sem menstruar, é considerado já a entrada da menopausa. Tá. Quem menstruei? Ah, 9 meses depois eu menstruei. Não, ainda tá no climatério. Tá naquela transição. Tem que esperar um ano sem menstruação para estar na menopausa. Mas em que idade começa isso, né, Carmen? Normalmente, dos 45 aos 55 anos. Tem gente que, por problemas, que nem eu tive câncer, fui posta em menopausa. Tem gente que, por tirar útero, também tem que entrar em menopausa. Então, algumas exceções Claro. acontecem. Ah, mas a minha mãe só com 60 anos. Também pode acontecer. O que que acontece nessa fase? Umas me dizem, ah, é uma fase libertadora. Foi meu caso. Não menstruo mais, não preciso mais me preocupar com gestação, não tenho mais aquele É, mas estresse. normalmente eu acho que a mulher que sofre cada vez que menstrua, ela A sofre com as menopausa. TPMs. Isso. Tu não Porque tem muita paz dela. tem muita cólica, tem muita alteração de É. humor, então acaba sentindo mais. Outras mulheres passam super bem durante as menstruações. Quando entra na menopausa, começam os fogachos, a sensação de pele ressecada, a alteração de Sim, vários humor, a sintomas. alteração de sono. Aí vira um inferno. Mas tudo tem tratamento, né, Carmen? Claro. Tudo tem como a gente ver. Então, qual é a nossa ideia? A gente agora explicar depois, em cada etapa, em cada programa A próximo, gente falar a de gente alguns vai pegar de sintomas alguns e sintomas como e como amenizá-los. resolver. Não é? E isso para nós, eu considero um verdadeiro presente, porque é uma maneira da gente ver que outras mulheres também passam pelos mesmos problemas e que nada está perdido, ainda tem solução. Afinal, depois da menopausa, a gente vive esse período de E liberdade pode tão ser bom, não maravilhoso, é? É, e ainda né? mais vindo esses conselhos da Karen e da equipe da Matéria Pura, que só somam no nosso dia a dia porque elas se preocupam verdadeiramente com o bem-estar das pessoas. Você tem duas matérias puras para recorrer. Tem a de Carlos Barbosa e tem aqui de Porto Alegre, que fica na Crisóvão Colombo, quase esquina com a Doutora Timóteo. E também você pode pedir a matéria pura na sua casa. As gurias dão todas as informações através do telefone ou do WhatsApp. É Isso. isso? Semana que Precisando da vem gente, só te ligar. quero Semana que aqui. vem a gente segue.